Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui no canal. E agora já é, deixa eu ver aqui, 10h50 da manhã, 10 para as 11 já. E eu tô aqui na lida, minha gente, da segunda-feira. Vou baixar os tapetes aqui, ó, do banheiro, que eu tinha erguido tudo para poder varrer. E tô terminando de ajeitar a casa, aquela ajeitadinha e organização de segunda-feira, né, que todas donas de casa sabe como precisa. Então tô terminando aqui já. Já tô no almoço, acabei de colocar a roupa lá para poder lavar. Mas do almoço eu só tô com feijão para olhar lá, que eu já, acho que já tá até cozido. O resto, carne, arroz, tem que fazer tudo ainda. Então é isso, gente. Bora lá nos acompanhar em mais um vlog, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Espero que vocês tenham uma abençoada semana. Espero que vocês todos estejam bem. E se tiver alguma coisinha fora do lugar, seja ela qual for, vamos crer que Deus já está trabalhando ao nosso favor, né? Deus já está trabalhando nessa causa e a gente já é mais do que vencedor, em nome de Jesus. Por quê? Sabe por quê? Porque nem a altura, nem a profundidade, nem a morte, nem nada pode nos separar do amor de Deus. Então a gente está mais do que seguro, a gente está mais do que protegido, porque depois dessa vida aqui, né, a gente tem uma vida eterna com Ele. Então vale a pena ser fiel, vale a pena seguir ao nosso Deus, porque nada e nem ninguém pode frustrar os planos dele para nossa vida, e nada nem ninguém, nem mesmo a morte pode nos separar dele, né? Glória a Deus, Deus é fiel, e vamos seguindo aí, gente. Mesmo que as lutas venham, que as provas venham, a gente vai vencer. Às vezes a gente olha para a vida de alguém e fala assim: nossa, como deve ser gostoso viver a vida dele, como deve ser bom, né? Parece que ele não tem problemas. Não pense assim, gente, não pense assim, porque todo mundo na face dessa terra tem as suas lutas, tem as suas provas, tem os seus gigantes para poder vencer, mas muitos não deixam transparecer e fica tentando vencer lá, ó, quietinhos, orando, buscando a Deus, que é a melhor coisa que acontece na nossa vida, né? E às vezes quando as pessoas vêm, se fala assim: nossa, foi tão fácil para ele, mas às vezes a gente não sabe como aquela pessoa orou, como aquela pessoa buscou, né? Então vamos permanecer firmes, vamos buscar a Deus, porque com Ele a vitória é certa, com Ele a gente vai vencer. Não estamos livres das dificuldades e das provas desse mundo, gente, jamais. Não estamos livres de nada. Mas a gente sabe que quando a gente está com Cristo, todas as coisas cooperam para o nosso bem. É uma palavra que eu sempre repito aqui, né? É uma palavra que eu sempre falo aqui, mas uma palavra tão linda e poderosa. Saber que todas, não é uma, não é duas, não é aquela, não é essa, é todas, até as dificuldades. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Já parou para pensar, gente, o poder dessa palavra? O poder que isso tem, tudo, todas as coisas irá cooperar para o nosso bem. Tá bom? Então creia que em nome de Jesus já deu tudo certo. Deus, ele é fiel, tá? Ele é dono de tudo, ele criou tudo que aqui há. Então jamais ele te esqueceu. Não fique pensando que você é uma criatura esquecida aí, não, porque não. Jamais. O nosso Deus, ele jamais esquece os seus filhos, tá bom? E corra para os braços do Pai. Se você tá aí longe dele, tá? Corra que ele tá te esperando, porque você pode estar longe dele, mas ele não tá longe de você, não. Ele tá te esperando todos os dias, te aguardando com todo o amor que há. O maior amor que você pode imaginar nesse mundo. O amor de Deus por você é maior do que esse amor que você pensou aí, tá bom? Então ele te aguarda, ele te ama, ele te espera, ele quer fazer grandes coisas na sua vida, tá bom? Jesus te ama muito e eu também. Bora lá nos acompanhar em mais esse vídeo. Você tá chegando aqui com seu carro? Nossa, que carrão! Carro da Tirol, eu amei! Ela me falou que tava chegando aqui com o carro dela. Que carrão, hein, Maria? A Maria tá aí no carro dela. Fala oi! Isso, que linda! Já fez até as tarefas hoje, né? E a Ana tá lá no quarto estudando. Tá lá, ó. Estudando. Oi, filha. Hoje ela tá menos coberta, que hoje não tá tão frio assim. Olha lá, ficou com preguiça de ligar o notebook hoje, tá fazendo as tarefas tudo no celular, assistindo as aulas no celular. É, esse carro é meio devagar, hein, Maria?
O Edvaldo não tirou ontem, ó, um negocinho que ele pôs ali, a sala tá escurinha. Mas já tá tudo ajeitadinho, gente. Agora é só continuar o almoço mesmo. Tirei a pressão do feijão pra poder ver se já tá bom. Olha só, a Maria, cheia de filhas jogadas pelos cantos. A máquina tá aqui enchendo. E é a segunda vez que eu tô usando o sabão, gente, líquido. E eu tô amando, viu? Gostei muito da primeira vez que eu usei. Vamos ver aí com o decorrer do tempo, né? Como que eu vou me sair, como que vai ser. Mas de primeira eu já gostei muito e o cheiro dele realmente é maravilhoso. Vocês me falaram que era bom e realmente é uma delícia. Eu consigo levantar meu carro com uma mão, Olha, que carro leve, hein? Ei, Maria, mas é isso, gente. Deixa eu continuar nas coisas aqui. Depois eu mostro o nosso almoço para vocês. Mas falando rapidinho para vocês aqui ainda sobre as roupas. E realmente, para quem ama uma espuma, sofre, né, com esse sabão ali. Algumas amigas já me avisou, me falou. E realmente, gente, não espuma, né, igual sabão em pó. Mas as roupas, quando seca, fica muito mais macia, não fica meio durinha. Fica muito cheirosa. Então, assim, eu tô amando. Não tá fazendo sabão, mas eu tô amando. Eu vou continuar usando para ver os brancos, como vai ficar. Como vai ser aí, né? E de repente eu continuo usando. Porque pelo se render, e se eu gostar, eu vou continuar usando. Porque, como eu falei lá no vídeo de compra, saiu quase mais ou menos o valor se eu fosse comprar dois pacotes de sabão em pó do grande, como eu costumo comprar, né? Aí depois eu preciso comprar só um pequenininho mesmo para poder lavar banheiro, essas coisas. Mas vamos ver, com o decorrer do tempo aí eu falo pra vocês o que eu tô achando, se eu gostei, se eu vou continuar comprando. Mas já de início eu amei. E eu queria falar para vocês, todos vocês que não me acompanham lá no Instagram, gente, o link tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Um linkzinho azul. Só você clicar que você vai direto lá, começa a me seguir. Corre lá no Facebook também, que vocês também serão muito bem-vindos por lá. O Edvaldo acabou de chegar e pra variar, sempre ele pega alguma coisinha antes do almoço, né? Olha lá, tá com uma banana. Tô comendo uma banana. Oi? Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Ganhei uma sandália ontem de uma amiga minha, da Dona Dete. Quem viu o vlog anterior viu, falando que eu fui lá, né? Aí a Maria fica pegando minha sandália e calçando. Deixa a mãe mostrar, Maria. Tira um do pé. Ela usou bem pouco, gente. Bem pouco mesmo. Daí ela não tá usando assim mais, sabe? Ela não gostou muito. Ela me deu. Olha só que linda. Tá tão na moda essa sandália aqui, né? Achei linda, olha. Pra ir na igreja. Até pra sair pra outro lugar também, né? Muito linda, ó. Amei de paixão. Amei, amei, amei. Vou pra igreja, vou pra um monte de lugar. Tem um tênis também que ela me deu, gente. Esse tênis aqui, ó. Até pra usar pra caminhar. Tem que dar uma arrumada esses calçados aí, olha só. O almoço já tá quase, quase. Já almoço pra vocês. Aqui, ó, já tem uma salada de pepino que eu fiz. Salada de pepino. É. Aqui, ó, essa panela tá no escândalo. Aqui tem o arroz, ó, que tá quase pronto já. Já vou desligar quase. Aqui tá o feijão. Olha só a sujeira que fez. Começou a vazar. Aí aqui tá o feijão novinho também, que eu cozinhei, já vou desligar já. E aqui tá a carne, a costela. Vou desligar ali, eu já mostro pra vocês. Acabei de desligar a carne, gente, olha pra vocês verem. Costela. Nossa, que delícia. Costela é muito bom, né? Costelinha. Essa é bem escandalosinha, né, menininha? É, já vai fazer um viradinho, né? Não. Almoço, almoçado com sucesso. Que é isso, Ana? Só outra derrubando a carne no chão, misericórdia, tá amarrado. Eu e o Edvaldo já terminou, as meninas tá lá. A outra derrubando a carne, pelo amor. Vocês acham que a Ana gosta de costela? Nós falamos esse dia no vídeo, né, Edvaldo? Foi no vídeo de ontem, eu acho, nós falando que ela gostava demais de costela. Ela já almoçou, foi lá na panela de novo, olha aquilo ali. Não, aí. Essa costela quase não tem gordura, não vem não, né, Edvaldo? Bem pouquinha gordura, Não, né? bem pouco. Bem pouca gordura. Olha lá, enquanto a Maria tá enrolando, a Ana já tá no segundo ou terceiro round, sei lá o quê. As outras eram mais gordura. Gente, comeu mais costela do que comida. Oxe, filha, o que que tem que falar que você gosta de costela? As costelas maior que ela, cara. Edvaldo pegou laranjinha pra nós agora. Pra nós, velho. Vai falar que não é pra nós, meu amor? Esse dia eu descasquei. Não. Acabou? Acabou. Esse dia eu descasquei pra você. Hoje você descasca pra mim. Uma troca. Eu acabei de dar uma varridinha aqui, ó. Pra tirar toda a sujeirinha do almoço. Agora a Ana vai limpar a mesa, vai lavar a loucinha, organizar as coisas aqui pra mim, ó. E eu vou lá fora porque Maria tá assistindo uma historinha aí. Aí o Edvaldo afastou o carro pra lá, ó, pra mim, porque eu quero jogar água tudo aqui, sabe? E aqui embaixo, ó, tá bem sujo.
E o carro sempre estrova, né? Jogar água bem aqui. Então ele pôs o carro mais pra cá. Que pra cá sempre joga água mais fácil e não tá tão sujo assim. E eu vou colocar aqui, ó. Usar a água da máquina, né? Pra economizar. Já tá no curto aqui. Já já ela começa a soltar água. Aí eu vou jogar do carro pra lá, sabe? Quero jogar água bem jogada pra lá. Daí se sobrar, eu jogo aqui também. Porque aqui tá melhor do que lá. Então eu vou dar uma ajeitada nesse quintal hoje também. Porque tá precisando, né, Xadá? Cheio de areia. Acabando aqui já. Tô aqui com as pernas no sol, conversando um pouquinho no WhatsApp. E o engraçado é que quando a gente quer que a máquina demore um pouquinho mais, que a gente tá ocupado com outra coisa, ela solta água rapidinho, né? Aí quando a gente quer que ela solta logo, ela demora um tempão pra soltar. Tô aqui, tá lá batendo, não soltou a água ainda. É desse jeito, né? Quando a gente tá com pressa numa coisa, demora. Quando a gente quer que acontece logo, demora. Quando a gente não quer, acontece logo. Desse jeito. Voltei aqui, ó. Já terminei de jogar água tudo aqui. Vocês acreditam que eu perdi um baldão de água? Que o... Nossa, ficou escuro. Que o negócio lá saiu, lá do tanque, e começou a vazar água, sabe? Perdi um balde pra poder jogar aqui. Eu ia jogar outro lá, melhor lá na frente, sabe? Mas não deu. Eu vou ter que pegar, qualquer hora, a mangueira mesmo, jogar água aqui, pra limpar um pouco mais limpo, sabe? Porque só a água assim não fica bem, né? Mas, por hoje tá bom. Maria tá passando lá... Porque ela tá catando bagunça aqui que ela fez. Olha só a bagunça que ela fez. Cortando papelão, cortando as coisas. Fez um skate pra Ana, né, Maria? Aí tá lá jogando em sujeira. Joga essa sujeira logo, Maria. Ó o skate aqui, ó. A Ana já terminou aqui também, ó. Tudo limpinho. E a roupa tá terminando lá de centrifugar. Aí já tá terminando. Já já eu venho... Vem estender a roupa. Vai ficar rapidinho. O tempo tá bom hoje. Ah. Eu sei andar de skate, mas eu não sei muito. Você sabe andar de skate, mas não sabe muito? Eu só não consegui fazer a rodinha. Ixi, só faltou a roda, Mari. Não faltou a roda, porque eu preferi fazer aqueles só o negócio de baixo. Ah, tá. Você que preferiu. Você que preferiu assim, né? Sem roda. Ei, Maria. Deixa eu beber uma água aqui, vou lá assistir um pouco agora. Aí eu já já volto. Estender roupa. Beber aguinha. Mesmo no frio, né, gente? Tem que fazer de tudo pra tomar água. Porque senão a gente esquece e não faz bem. Acabei de estender as roupas, ó. Que lavou, já tampei a máquina aqui direitinho. Amanhã eu vou colocar mais pra lavar, que já tem bastantinho lá de novo. Então já tá certinho aqui. Aí eu acabei agora de estourar a pipoca pra gente. Pipoca e leite, ó. Vou sentar lá, vou continuar assistindo, comer uma pipoquinha com leite. A sala tá escura. Falei pra vocês, né, que o Divaldo não tirou a cobertinha. As meninas já tá lá comendo, ó. Só a Ana não quis leite. Vou pegar aqui. E mais tarde, depois das 4h30, depois das 4 por aí, não sei o horário certinho, é sempre a hora que dá. Eu e a Vanessa vai caminhar, se Deus quiser. E é isso, gente. Eu já vou ficando por aqui, né? Agora eu vou comer mesmo, assistir um pouco, depois vou caminhar, depois ir embora fazer café e aquilo tudo, né? Que vocês já sabem, já conhecem da nossa rotina. Mas espero muito que vocês tenham gostado de ter passado um pouco desse dia com a gente, tá bom? Agora já é 3h17. Deixe seu like que me ajuda muito. Se inscreva todos vocês que ainda não são inscritos e compartilhe bastante com todos aqueles que você conhece e sabe que gosta do YouTube para que nossa família aqui cresça cada dia mais. Super beijo, que Deus abençoe grandemente sua vida e sua família. Livre vocês de todo o mal em nome de Jesus. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você então.